uma das coisas mais legais da Mostra Feminino Plural é encontrar gente querida, mulheres queridas e muito diferentes umas das outras que fazem cinema. Ai, beleza, convencido, dia a dia las patronas preparando um para além desse encontro que é muito bacana, tem uma coisa que o meu filme foi feito em 2005, esse que está passando na mostra, o da Paty em 2007. Então, voltar a exibir esses filmes é uma oportunidade muito bacana, porque o curta-metragem ele tem um ano e meio de vida, no máximo. Então, essa mistura de datas, essa coisa, e até de gerações também, isso é muito bacana.